Muito bem, gente, chegamos com mais energia. Gente, essa é a nossa aula 12. É. Série Inhame. Inhame. A série Inhame. A série Inhame. E nesta aula nós vamos dar continuidade. Vamos ainda caminhar sobre os processos de cultivo do inhame. Só que a aula de hoje... Clica aí, Tatá. Oh, meu ela Deus, não vai se eu pudesse clicar, eu mas eu sei que não vai, porque ela não vai. Eu tô com o passador. Ei, meu diretor, aumenta a tela aí pra nós. Aí o diretor também não consegue? Vai lá, diretor. Calma aí, pessoal. Vai aumentar a tela pra nós agora, daqui a pouquinho, pra que nós possamos ver aí, porque nós vamos falar tratar de quê? Das pragas. Nós Isso. vamos ver as pragas, os sintomas, como realizar esse processo. Galera, nessa parte 3 da série Inhame, nós vamos falar sobre os tratos culturais, as pragas e doenças que a gente tanto precisa e quer e deseja evitar. Desculpa, risada, mas foi boa. Foi boa. Vamos lá. Aí, uma introdução, vai, mais um, pronto. Tratos culturais. Lê, eu comento. Gente... Para os tratos, eita, culturais, aqui tem um pequeno, né? Capina. Para fazer o processo, tem que ter a capina. Capina é o quê, gente? Culturais. É. Agora eu percebi. Pessoal, ó, aqui, eu sei, eu não vou falar que foi um erro de digitação. Culturais. E aqui não está escrito culturais. E por este equívoco pedimos desculpa. Também era culturais mesmo. Não, culturais. Aí eu te pergunto. É. Mas vai lá pra sim. Desculpa aí, pessoal, mas é depois a gente faz um adendo. Isso. O controle das plantas daninhas pode ser realizado pelo método manual. Quem nunca, né, gente? Sabe quando você sai lá pro fundo do quintal seu e aquele capina num lugar indesejado, você vai, mete ali a mão, né? Esse é o processo de capina. É o método manual com o auxílio de enxada, sempre que se fizer necessário. Quem tem boa mão para isso aí? Eu, enfim. Cobertura morta. Eu sou um desastre com enxada na mão. Cobertura morta, para fazer só um negocinho, fazer um buraco. Cobertura morta do solo. É muito importante essa cobertura morta. É, disponibilidade de quê, professora? Palhas, restos de culturas ou capim seco. Recomenda-se logo após o plantio entre os camalhões. Você lembra os camalhões, né? Que tem os 30 centímetros ali, né? Finalidade, gente, dessa cobertura morta. É o que exatamente que os meninos estão fazendo aqui, né, professor? Nessa imagem, sim, nessa foto aqui. Ó, muito importante, pessoal, porque quando a gente fala de controle de ervas daninhas, a cobertura morta, ela auxilia no quê? No processo de diminuir o desenvolvimento desses tratos culturais anteriores, tá? Então, primeiramente, tem que tomar muito cuidado o material que você vai utilizar, proveniente, para não estar trazendo doenças, tá bom? Isso não é somente para evitar a erva daninha. Isso vai favorecer que o solo, a leira, fique coberta e retenha a umidade. E essa retenção de umidade vai também auxiliar no processo de manter o quê? O solo não compactado, o solo aerado. Porque a chuva vai caindo, e aquilo pode começar o quê? Ó? Ceder o solo, a leira, na verdade, né? E aquela água, ela não bate com tanta força. E aí o sol, quando volta, não resseca a terra. Porque quando ocorre a evaporação... Aí o solo vai se acomodando, os torrões. Você falou, é muito interessante, porque quando a gente faz, observar isso, essa cobertura porque a, da chuva, onde a água bate, ela vai marcando, vai desenhando, vai modificando, né? Então, se você não tiver essa cobertura legal, ela pode descobrir aquilo que precisava estar coberto. E qual é a importância para esse trato cultural, esse tipo de trato cultural, essa plantação? É porque ela está embaixo da terra.
A maioria das cultivares ficam para cima, essa aí está embaixo, são as batatonas. O pessoal, a gente chama de tubérculo, é a batata que está lá. E se o solo estiver compacto, ocorre deformidade. Lembra, pessoal, quando você fala de... Vamos lá, a gente está falando de inhame. Mas tuberosas em geral, a batata, o inhame, batata doce, tudo tem uma forma. Você vai num supermercado, você não vai comprar uma batata toda deformada. Não vai. Não tem aquelas batatinhas pequenininhas que agora o pessoal agora inventou de flambar, né? Come com gás tudo. Delícia. É uma batatinha assim, redonda. Uhum. Vai comer ela toda cheia de intrusões? Não. O que é intrusão? É pra ela ficar assim. Aí ela fica assim, com uma entrada, porque tinha um torrão aqui e não deixou ficar assim. Isso tá ligado ao que? Ao valor. Você não paga, ou então você vai pra onde? Vai pra... Entendeu? Pra feira, não vai pro supermercado. Porque o pessoal... A forma também, claro, é. Você vê um alface, porque é um alface vistoso. Sim, com certeza. Isso acontece também com inhame. Com certeza. Então, e é muito importante. Eu sou falando assim, o negócio de não compactar, a leira não pode ficar compactada. Então, manter a umidade, evitar a compactação por causa do chuva. Porque aqui, nossa senhora, eu não sei, lá a gente fala assim, chove, chove. Mas o pessoal do sul, sudeste, centro-oeste, quando não sabe o que é a chuva amazônica, puxa, é grosso o negócio, é violento. É. E aí, imagina, a gente pega a chuva, vê que os pingos, imagina no sol. É um cada pinga. É um pinga, que é chuva, meu querido. É um pingaço. Não é, como é que eles falam lá? Ah, tá garoando. Ah, que é chuva. Nossa, tem hora que dói. Eu já tomei, corri pra debaixo da... Aí eu falei assim, eita, vai chover. Não aguentei, professor. Não, porque eu tava com uma chuva. Eu digo, não, deixa quieto. É verdade. Gente, orientações, então, nesse trato cultural, tá bom? Claro, esse crescimento. Uhum. A prática de orientação do crescimento dessa planta de inhame é imprescindível. Olha que palavra bonita. Orientação do crescimento é imprescindível para o seu desenvolvimento vegetativo. Uma vez que se trata de uma espécie trepadeira e de caule herbáceo. Então você tem aí as orientações. Tutoramento tradicional, espaldeiramento... É. Tá? Então vamos ver o que é esse tutoramento tradicional. O sistema tradicional do tutoramento individual vai consistir em colocar ao lado de cada planta uma vara. Lembra que a gente mostrou nas imagens da aula anterior? Aproximadamente 1,80m de comprimento por 2,5m de diâmetro. Realizado no momento do plantio, quando atingir de 30 a 40 centímetros de altura. Quem é esse 30 a 40 centímetros? A muda. Quando a muda tiver de 30 a 40 centímetros, você já faz o tutoramento. E aí, pessoal, 1,80m e esse diâmetro de 2,5 aí é fundamental para suportar o peso. Tá? Tá bom. Entendi. O sistema tradicional de tutoramento individual consiste... Finalidade. Enrolamento do ramo principal. É aquele negócio, né? O bichinho vai crescendo, tu vai acomodando ele. É, enquanto apoio ele já vai. Isso, isso. Evitar a quebra, o contato direto com o solo. Para... E esse contato do solo, né? Ele provocar a queima da ponta do ramo. Isso, olha só. Tem outro? Tem. Vai. Por exemplo, vamos lá. Volta. Olha só. Quebra, por quê? Por que quebra, evitar quebra? Porque é um caule que é muito flexível ainda no processo de desenvolvimento. Só você vê as plantas herbáceas, as plantas trepadeiras, chuchu, não sei do inhame, por causa que são da costa, né? Ele é bem flexível. E tem até ele ficar mais com desenvolvimento secundário, rígido, com bastante fibra, nós temos que lembrar que é a época chuvosa. Que é só chuva? Não, meu querido, que aqui a chuva é da Amazônia. É a chuva, vem com vento, meu querido, não vem, né, chuva? E a chuva aqui não cai chuva de cima pra baixo, não, ela é lateral. A chuva é lateral, meu amigo. E vem com aquele vento, e aquilo pra tombar, aí quebra a hastezinha. E outra... Toda vez que chove, as folhas são largas. E essa folha, quando está em processo de desenvolvimento, toca no solo. Uhum. Tem que evitar isso, porque
evitar os... Quando, porque aqui a chuva, não é a chuva que dá aquele frio, é chuva e quando para, dá mormaço. Claro que agora também tá mais frio, porque tá mais intenso, tô falando no início. Uhum. Fica aquele mormaço, porque são chuvas pontuais, são chuvas isoladas. Chove num lugar e não chove no outro. E aí isso causa um processo de propiciar um ambiente para o desenvolvimento de algum fungo, alguma bactéria ali. E o inhame, ele tem que ser muito associado à produção das solanáceas, dos tomates. Muito cuidado. Por quê? Porque eles são... aquela palavra que está aqui e não sai. Ai, não é predisposição. Predisposição é humano. Ele... Tolerância? Não é tolerância. Resistência? Ah, tá bom. Aí ele tem que evitar que faça esse microambiente nas folhas, tá? Tá bom. Vamos. Então aí, ó, tutoramento tradicional. Aqui, pessoal. Fica bonitinho, né? Depois que eles falam todo... Por exemplo, tá vendo ele ainda desnudo, né? Uhum. Aí na direita... Imagine essa vara aí de 1,80 por 22,5, assim, aí ele é enrolado assim, ó, ele cobre, é um montinho, ó, cobre, ó, fica um em cada, ó, parece uma árvore, ó. E aí, aí que tá, você tem que entender que isso aqui cria um microambiente aqui dentro. Você tem que meter a sua mão aqui dentro, você vai entender, quando você mete a mão aqui dentro, que lá é quente e úmido. Tem que tomar muito cuidado com isso aí. Tá bom? É que você estava falando dos espaçamentos para o sombreamento. Também. Né? Aí, por exemplo, esses. Tá boa que você lembrou. Tem que tomar cuidado, porque tem que ter um espaçamento, porque olha, ele vai criar um corpo. Uhum. E esse corpo vai criar o quê, professor? Tem que ter o processo de manter a incidência solar e a aeração. Porque se você tiver alguma doença nesse aqui, vai como correr. Eles estão muito próximos, a infestação para os outros. Terrível, que você precisa evitar. Isso. Agora, este aí, que é o nosso inhame da costa, o São Tomé, esse da costa não é o mesmo. Ó, esse paldeiramento dele, como é que é? Ó, tutoramento tradicional. Olha como é que é esse. É como se você tivesse... Quem passa e não conhece, pensa que isso aqui é produção de quê? Maracujá. É diferente. Volta. Back! Aqui, ele vai cobrir. Aqui, ó. Ele vai cobrir esse pauzinho aqui. Vamos falar de pau. Inhame da costa. É, ó. Vai cobrir. Ele vai ficar cobrindo. Parece que uma pessoa tá aqui dentro. É. Dele. Agora vai pro outro. Muito saudadinho da selva. Isso. Agora aqui não. Aqui é como se fosse maracujá. É um arame. Ok? Variedade diferente. Variedade é diferente. Ele é a mesmo inhame. Variedade é diferente. Professor, eu não estou entendendo. Tomate. Tomate é tomate, mas tem variedades diferentes. Costa da costa, variedades diferentes. Então, espaldeiramento. Espaldeiramento é o sistema espaldeiramento para a orientação do crescimento da planta do inhame, constitui uma alternativa promissora, tanto deste quanto este. Uhum. Construção da espaldeira. Você deve usar estacas de 2 a 2,20 de comprimento, enterrando-se 50, né, 0,5 no solo, na linha... Meio metro. Na linha de estacas, usar um fio de arame, 12 a 14 liso galvanizado, é isso. Que a gente não consegue ver ali em cima, né, mas está ali presente, 1,40 de altura da superfície do solo. É menor, mas mais do que o das estacas, né? Isso, e a superfície do solo, porque ele vai ficar pendurado. Penduradinho, como se fosse um varal mesmo, né? Uhum. Perfeito. Estacas sistema... pode... A distância, é mesmo. Esse assunto... Ó, volta. Ó, B, ainda é B, então, que você tudo é a mesma coisa. Beleza. Aí só muda aqui. Tá. Estacas podem ser distanciadas de 8 De 8,5 a 12 metros entre linhas. Se é entre linhas, é daqui para cá. Entre linhas. Isso. Não deve ultrapassar 50 metros. Evitar o quê? Um levantamento das extremidades. Quais extremidades?
A extremidade é esse. Essa é a extremidade e a outra extremidade. Tá lá do outro lado. Ah, tá. Quer ver? Aperta aí. Aperta mais um, que a gente volta. Aperta. Ó, a extremidade é esse. Ó, esse aqui, ele tem uma... Uhum. Ele tem uma espessura maior do que os que estão... Esse é o principal. Uhum. Aí temos o secundário entre eles. É um varal mesmo, né? É um varal, isso mesmo. Volta. Ok. Deve-se evitar levantamento das extremidades, peso das ramas de folha e o tombamento. Então, essas estacas têm que ser... As principais têm que ser bem resistentes. Sim. Porque elas vão pesar. Vão. Elas vão se enrolando e vão. Vai pesar aí. Então... Ok. Então nós temos aí, linha de arame deve ser localizado entre duas fileiras do plantio, torna o sistema mais econômico, o crescimento das plantas e a orientação através do barbante. O que vai dizer o que você vai usar para você é a variedade. Né? A variedade. Uhum. Então o distanciamento. O distanciamento, tanto do punhão e da costa, é de 8,5 a 10 centímetros. Em que? Entre plantas. O arame liso galvanizado, número 14. Espaçamento de 10 a 12 metros. Recomendável usar o arame liso 12 galvanizado. Esse aqui entre... Estacas. Estacas. Distanciamento entre as estacas. Tá? Porque daqui para lá são 12 metros. Ah, tá ali. De uma, você vai, ó, 1,5 metro entre elas, 1,5 metro entre elas, e de 8 a 10 entre essas. Entre 1,5 metro, que é onde você vai andar. Aqui tem 1,5 metro. E daqui para cá, de 8 a 10. Entre essas aqui, são 12 metros. Muitas pessoas colocam 20. Você pode colocar de 12, por quê? 5 a 5, que é para você facilitar a tensão que é formada no Ai, padrão. Estou tentando estaca padrão. Perfeito. Observação. O cará São Tomé, ele não necessita de tutoramento. A gente estava falando da costa, né? Isso. Esse de São Tomé não precisa de tutoramento para o desenvolvimento da planta. No sistema de rotação de culturas, como de milho, as vagens, adubos verdes e outras hortaliças. Agora vamos lá. Professor, mas eu vejo sistema de tutoramento para o São Tomé. Tem pessoas que fazem. Aqui, ó, não necessita, mas não está falando que você não quer... Pode. Que não pode. Você tem um investimento a mais. O São Tomé não necessita. O que você tem que tomar cuidado em relação ao São Tomé é você proteger muito essa área aqui, mas tem pessoas que não fazem a cobertura morta. Por quê, Tatá? Porque ele toma conta de tudo. Ele espalha tudo. Ele vai se espalhando em tudo. Só que tem uma coisa. O quê, prof? Você pode perder a capacidade. Perder a capacidade é boa. Mas como vai estar tudo coberto e vai ser em época chuvosa, se tiver um foco de infecção, de alguma praga, você não vê. Visualização. Você não vê. Então, assim, tem agricultor que toma esse cuidado. Como assim o cuidado? Você tem um investimento a mais? Nas literaturas fala que não tem essa necessidade? É verdade. Agora, você quer correr o risco? Correr o risco de, quando ele cobrir toda a porção, você quer ser fechado, tiver algum tipo de infecção, você não observa isso? Por quê? Porque tábita, o que a gente vai comer, o fruto, vamos falar um fruto, o pupu, para ele entender, está debaixo da terra. Uhum. Ele não vai ter a capacidade de ver que está ocorrendo ou a podridão. Tá, né? Porque quando aparece na parte arbórea, já está tudo detonado. Tudo tomado, verdade. Então, vai, aperta. Então vamos ver de qual nós estamos falando, de qual pragas, quais pragas. Formiga tem cortadeira, mais... broca do caldo. Essa broca do caldo do inhame. Lagarta da folhagem. Essa tem como a gente ver. Queima da folha ou pintada, pinta negra, né? E os nematóides. Então, gente, vamos lá. Preto também nas plantas. Qual? Eu lembrei dos fungos, dessa fungica. Não é pinta preta, é a...
Ai, vai. É aquela, já sei o que você tá falando. É a dermatologia. Na folha, né? Que fica queimada. Não, aqui é nas folhas. Tô falando no ser humano. Ah, no ser humano? É, no fungo, causado por fungo. Tem um nomezinho parecido com esse. Vai lá. Mas eu lembro. Tá. Vambora, gente. A formiga cortadeira. As saúvas cortadeiras, Ataleviata. Ai, eu falei certo? Com certeza. Constitui uma espécie de formiga da ordem Hymenoptera, da família Formicidae, ampla distribuição geográfica. Ela ocorre na região amazônica toda. Inteira. Ai, não adianta nada. Dados gerais, existem cerca de 9.536 espécies dessas formigas catalogadas no mundo, mas estima-se que a quantidade real seja de 18 mil, tá? O dobro. No Brasil, são mais de 2 mil conhecidas, pertencem ao grupo de insetos sociais. Ação, o que que ela causa, quais são os danos provocados por esse insetinho danoso? Eles vão causar danos consideráveis às plantas novas, ramo principal, levando esse indivíduo à morte. Então, assim, aqui, o cuidado tem que ter no início, na hora que você está fazendo a plantação, que está emitindo os ramos novos, os galhos novos, é no início, tá bom? Professor, mas pode ocorrer, porque... Esse corte dela é perfeito. É. Isso, é. Mas, professor, quer dizer que depois da planta já tomada, já o seu desenvolvimento que a gente vê, não pode ter o ataque dessas plantas? Pode, mas não é tão nocivo. O nocivo é no início. Uhum. Tá bom? A formação do formigueiro. Aí outra coisa, eu tô falando de parte arbórea. Vou logo fazer uma ressalva. A ação da formiga é uma coisa na parte arbórea, primordial. A planta está em desenvolvimento. Ela solta aqueles aromas que a gente não sente, mas o inseto sente. Isso é muito atrativo para ele. Isso é uma situação. Outra. E como o que a gente vai comer está embaixo da terra? Agora vamos ver. Caramba, que imagem top, Jefferson. Qual? Assim. A formação do formigueiro ocorre na época das chuvas. Machos e as fêmeas realizam o acasalamento. Professor, por que... Ah, tá, vai. Acasalamento. E a fêmea fecundada? Não, vamos lá. Vamos. Vamos lá. Essa, é porque eu gostei do meu... Vamos lá. A formação do formigueiro. Que época que ocorre o acasalamento de formiga? Dessa espécie, época chuvosa, onde elas são aladas. Então, na época chuvosa, a gente vê a forma alada dela. O acasalamento se dá em pleno ar. Né? E a fêmea fecundada cai no chão. E essa queda no chão vai fazer com que ela, né, vai se livrar, vai perder as asas, porque só é utilizada na época do acasalamento. E aí sim ocorre o processo de construção do... Isso. E aí, pessoal, você tem que imaginar, quando você vê essa terrinha aí tufada, parecendo um vulcão, por dentro tem câmaras. Não é isso? E essas câmeras, cada uma delas tem uma hierarquia, tem uma estrutura, onde tem o seu funguinho para comer, onde tem o berçário. Isso tudo pode ser utilizado para atacar no desenvolvimento. Que época esse inseto vai atacar, Tabitha? Esse inseto vai atacar na época do desenvolvimento das túberas. Não é mais o desenvolvimento, Tatá, da parte vegetativa. É o desenvolvimento lá na terra. Então, quando a gente está vendo aqui, Tabitha, aqui, ó, vou voltar. Quando a gente está vendo nessa situação aqui, quando ela, a época de produção das túberas, você não vê mais o chão, você não vê se está tendo ataque da formiga, que vai estar atacando o fruto, a túbera, não vai atacando a parte arbórea. Uhum. Tá? Perigoso. Broca do inhame, gente. Broca do inhame. Do caule do inhame, né? É. Já era a parte mais... Isso. Aí. A broca do caule do inhame, Cicinus Arnold, que legal, foi constatada pela primeira vez atacando a cultura no estado da Paraíba. Ê, Paraíba, beijo, mana! Ó, adulto, pequeno besouro, bem pequenininho, coloração preta brilhante, 4 milímetros de comprimento, 3
meio de milímetro de largura. Ele é o adulto. Um fogãozinho. Tá? Os machos, eles vão apresentar um par de espinhas prosternais, daqui a pouco o senhor vai mostrar pra gente, recurvados e pontiagudos, cavidade de meio milímetro de diâmetro e patas anteriores. É, amanhã tu tá cheio isso aí. Agora o café vai desmontar com o café. Galera, vamos lá. Então. Olha só, olha aí, é isso que eu... Vamos lá. Professor, aquilo que nós estávamos mostrando para vocês... Tá frio, café. Vai. Pra cá, meu diretor. Olha só. Tem como aumentar só um pouquinho, meu diretor? Puxa para mim, por favor. Agora puxa com rapidez. Olha só uma coisa. Tá vendo isso aqui, Tabita? Horrível. Tá bom. A gente vai ler. O que eu quero chamar a atenção aqui? Tabita, volta os slides lá para mim. Não, não. Fica aí. Só apertar, bebê. Aí, aperta de novo. Mais um. Mais um. Mais um. Vai, aí. Tabita, vamos lá. Comigo. Comigo. Olha para essa imagem. Quando você vê essa imagem, tá vendo essa imagem que vai... Pessoal, essa imagem aqui. Agora aperta, volta mais um. Volta mais um. Pode voltar. Volta com vontade. Não, volta. É back. Não, go ahead. Aí. Agora volta. Vem, vem, vai para frente. Mais um pouquinho. Mais um pouco. Não, volta aquela imagem que a gente vê os mondrongos, tá? Ah, tá bom aí. Se você coloca a espaldeira, pessoal, você tem como andar. Andar e ver o quê? Os galhos. Ver, você anda. Você, meu diretor, aumenta a tela pra mim rapidinho. É isso aqui que eu queria. Essa. Você anda por aqui. Quando você anda aqui, ó, entre as plantas, você anda, você bota a sua mão e afasta. Para mim, meu diretor, é recomendado. Você anda por aqui e você é igual cafeeiro. Cafeeiro, você abre, você vê as partes, para você ver se você vê a broca. Pode voltar lá para broca. Aumenta aí para mim, meu diretor. Ah, eu queria ter um negócio, igual os jornalistas. Aí eu mesmo mudo aqui e vai lá direto, né? É, podia pegar esse computador, ficar na mão assim, papá, e a tela atrás. Sonho meu, se nem a sonoplastia tem. Não tem sonoplastia. Aí a minha chefe fala, tu acha que tá num programa de TV, menino? Mas menino. Então, você não consegue ter essa visão quando você não anda. Porque tá no chão. E aí, olha só o que tá acontecendo lá. Olha o que acontece lá na formação do fruto, da túbera. Por quê? Porque quando ele come o caule, ele ataca o caule, Tatá. Ele solta uma enzima. Lembra, Tatá, quando a gente vai... Vou fazer um paralelo. Jefferson e o seu mundo paralelo. Mundo de Bob. É o mundo de Jefferson. O que acontece? Um mosquito da malária ou da dengue pica e na hora que ele vai tirar, ele tem que regurgitar a saliva para não entupir o aparelho picador-sucador. E na hora que ele regurgita, ele solta os merozoítos, o negócio da malária. É a mesma coisa. Esse líquido que ele solta, Tatá, causa uma infecção que vai... É sistêmico, é na planta. Quer dizer, entra no processo do fluxo da seiva. E aí ataca o processo interno do fruto. Ele não tá olhando isso. Para mim, meu diretor. Então, para quem fala... não, esse negócio vai gastar dinheiro, porque o inhame, pode deixar o inhame. Eu posso deixar o inhame, porque, desculpa. Jefferson, eu tô com problema de garganta, é isso. A voz. Então,
Quando você tá vendo o seu yami falando assim nos livros, né? Um produtor falando para você, ah, não, você não vai colocar esse investimento fazendo espaldeiramento, se você pode colocar o yami, ele vai cobrir. Você não sabe se você pode ter o ataque, né? Da broca, do caule. E aí você... Ah, por quê? Porque você tem que levar em consideração, verificou certinho da onde veio a sua tubera semente? Verificou se perto de onde você tá, escolheu a área para produzir, não tem um outro vizinho seu que está produzindo um vegetal, produzindo, está plantando, cultivando, não é produzindo não, está cultivando um vegetal que é semelhante ao inhame, que, semelhante em que sentido? Apresenta as mesmas características de atrair determinadas doenças e pode atrair a broca do caule, do inhame, mas é recorrente em outras cultivares. Então, tem que tomar muito cuidado, porque o que você consegue fazer de prevenção é quando você está andando na sua... Detecta. E está detectando, vê o nível para ter uma intervenção. Senão você acaba, você não vê fora. E a sintomatologia, professor? Aumenta aí a tela, meu querido diretor. Então a gente tem que tomar cuidado porque, ó, secamento progressivo dos ramos acima do colo. Isso aí, quando ocorre o ataque no início. O que pode acontecer também? Ocorre, Tabita, surgimento de bolinhas não amarelas. São bolinhas pardas, coloração parda na frente, nas folhas mais velhas. Então, as folhas mais velhas estão embaixo, não estão em cima. As folhas de cima vão cobrir, porque o inhame, ele é... Como é que chama? Isso é importante mexer, né? É, tem que abrir a... Aí, no caso, é realmente aquela necessidade das estacas, para você poder ter... Não, fazer. Aí que tá. Nos livros fala, não necessariamente... Não, aí você envolve muita coisa. Tem que fazer essa avaliação. Né? Verdade. Ok? Vai pra frente. Bora. Aí também tem essa moça aí que não tem o que fazer. Ah, meu Deus, tá lindinho. Lagarta da folhagem, gente. Pseudoplúcia. Oh! Ordem Lepidoptera. Família Noctuidae. Principal praga nos cultivos de inhame. A característica, coloração verde claro, quase transparente a bichinha, né? Isso. Medindo 25 a 35 milímetros, linha clara branco-amarela, extensão lateral mediana do corpo. Pessoal, por que esses dados? É para a gente poder identificar a praga. É. Tá? E outra coisa, professor, quando a gente fala lagarta da folhagem, na grande maioria a gente só identifica ela quando está na fase de reprodução. Porque você não vê ela, porque é muito... Você viu como é a estrutura do inhame? Imagina isso no chão. Já viu que eu sou contra, né? Já viu que eu sou contra? Porque custo-benefício, você vai arriscar? Ah, alguém vai falar assim, ah, mas aqui não tem histórico do ataque dessa praga. Não tem histórico, mas de onde está pegando tua tuba na semente? É tu que está produzindo? É de um produtor que também não tem histórico? Ou tu tá trazendo de fora? Por exemplo, tu tá em Alvorada, tu vai comprar de São... Não tô querendo colocar intriga, eu estou colocando uma... Não, compreendeu. Né? Eu tô em Alvorada, você vai lá em São Francisco porque o cara tem boas tuberas sementes. E o histórico de lá não vai trazer? Porque esses bichinhos, ovinhos dessas aí, é na parte de baixo da folha. É, e aí, embaixo da folha. Mas aí você não vai cultivar, não vai pegar do chão? Mas você pegou e falou, fez o quê? O que você fez, Tatá? Você pegou, colheu e a parte arbórea. Uai, vou incorporar, pode? Pode! E você vai incorporando, pode contaminar sua tubera semente e transportar, porque ninguém lava, vai tudo junto com barra e terra. Então, ah, pode se pensar também. Não, tem tudo, né? O processo. Sim, com certeza. A ação, gente, olha, tá. Cortes irregulares, né? A cortadeira ela vai bem preciso, né? Cortes irregulares, arredondados, entre as nervuras do limbo foliar. O acúmulo de excrementos de cor negra, forma de borboletas. Ela tá bem bolotas, aqui, ó. Tá bem aqui, bichinho. Forma de bolotas sobre as folhas e o solo. Já? Já. Então, pessoal, principal coisa. Essas bolhas são os restos que ele coloca. Mas onde é que ela coloca?
é na parte de baixo, abaxial da folha. E a forma, professor, como, a, como ela, o, ela é enorme, né, arbustiva, estou falando da planta, clica aí. Nós temos aí, ó, a fase adulta, é uma mariposa. E é, quando, então, é mais, quando você só identifica ela, se você nossa, não... Ela, ela é tão linda. Como você, você, quando você anda na, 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 na produção, você, você tem que abrir, abrir as folhagens. Se você não abrir as folhagens, você não vai identificar. E é verde. Você, é, se você não tiver um olhar... É, então, quando você vê uma bichinha dessa voando, você vai falar... Porque quando deu ela... Ruim. É, já isso. Deu. Aí, é, adianta entrar com preventivo? Não! É inseticida mesmo, meu querido. Mas vai lá, vamos ver. Preventivo é o quê? É você fazer, andar. Eu pedi que é. E, não, você tem que andar da hábita. Vem pra mim aqui, meu diretor. Tô, não posso sair daqui, não. Da hábita, meus queridos, quem é que melhora a produção? Porque quem planta, cria. Então, se eu tô lá no meu cavalinho, quem é cheio da grana, vai na motinha. Lá no pasto. Eu tenho que ir no pasto. Tenho que ver como é que tá meu pasto, se não tá tendo... erva daninha no pasto, eu tenho que ver como é que tá a vaca que tá passando, o boi pastando. Mas se eu tô produzindo inhame, eu tenho que andar entre linhas, entre os mourões. Mas é só andar? Não, ai, bota a mão e você tem que olhar, sim. Porque se você vê a lagartinha, o que, que você faz? Preventivo. Mas se você vê a borboletinha, já foi, é intervenção. Né? Mas você tem que tacar ele mesmo. Então, pra prevenção... são fases do desenvolvimento. Aí quando você percebe que tem uma borboleta, meu querido, você não sabe aonde está o foco. Uhum. Se você não está, sabe onde está o foco, já tem que imaginar, meu Deus, se já está com a borboletinha ali, ela já deve ter cruzado. Não é só uma, são várias. Uhum. Tá bom? Aumenta a tela. Então, essas, essas porções são mariposas, hábitos são noturnos, por isso que não adianta. É, você só vai ver ela sobrevoando à noite, oh, que a bichinha não é besta. Por que noturno, professor? Porque ela tem uma coloração gente, muito... Gente, que adaptação animal top, espeia. Ela é, quando lava, né? Ela é a lagartinha verdinha, camufla bem na folhagem. E ela, montado à noite. Por que à noite? Assim. Porque ela, apesar de ser marrom, o pessoal fala não, muito não. Metalizada, ela brilha. E ela chama atenção de pássaros. Tá entendendo? Então, a adaptação dela é mais pra noite. Ó, manchas brancas brilhantes. Então, chama atenção de pássaros. Então, ela, a proporção de atividade dela mais é à noite, perto. Então, é muito difícil você ver elas. Vai. Aí, a larga... Ah, tá, as folhagens, ó. Os ovos sobre as folhas são desenvolvidos, esses lagartos, produzindo orifícios irregulares no limbo foliar, porque ela... Professor, e outra, pessoal, não é na parte superior. Eu tô falando aqui porque a gente vê, são da costa, né? Aí vai saindo assim. Aonde elas vão comer? Não vão comer em cima, por causa do sol. É. Vão comer por dentro. Aí quando tu abre assim, tá tudo detonado. Tá bom? Aperta, Tatá. Isso. Ah, tá, isso eu já falei, nós já falamos, tá? Pode isso. Olha como é que é. Agora não, a queima da pinta é preta. Isso é um fungo, tá? Curvalaria eragrostis. Isso. Esse fungo, ele parece que foi queimado, parece que uma queima seca, tá vendo? É de dentro pra fora, ó. Cê, ó, uma coisinha branca e vai preteando, tá? Pode apertar. Esse patógeno, ele queima a da folha, ele... prejudica porque você não vê o processo de desenvolvimento. Você já vê todo o ataque fazendo com que ocorra um ciclo. E aí compromete toda a produção do inhame. Pode apertar. E a queima da folha da pinta preta, quando ela se alastra, você tem que pegar, queimar, retirar do local toda a produção. Nossa, tá bom? Eu já vi isso aí, olha. É porque como se trata de... Volta lá um pouquinho, só um pouquinho. Voltar? Aqui, não, mais um pouquinho. Aí, vai, mais um. Só pra... Quando se trata de um fungo, aqui, ó, fungo, é por esporos. Então, eles fazem as micorrizas, aquela... Então, acabou com todo o processo do plantio
e o processo de intervenção. O melhor processo disso é você conseguir realizar o quê? É a destruição e a queima, vem. E pessoal, aqui para nós, tem os nematóides. Esse a gente vê daqui a pouco, quando a gente voltar para fazer o bate-bola, jogo rápido, tá bom? Tchau, galera. Tchau.